de trabalhar, estimular. Fui procurado pelos agentes de lá, pelaquela situação de lá, e não tem condição lá, não tem nem prontuário para atender as pessoas, fazer receita, não tem nada, não tem nada, absolutamente nada. Eu, inclusive, estive lá, já fui procurar outras pessoas lá, quando chove, a ver se está na rua. Não tem, eu peço livro do governo, que leve o conhecimento da nossa secretária. Eu tenho certeza que o nosso prefeito já está providenciando, inclusive me falaram que está providenciando uma casa para alojar, né, o novo posto, até reformar lá a situação. Espero só que seja mais breve. Pois não. Principalmente o posto de Paranã. A partir do dia 15 de junho, já vai ser iniciado o processo de São Paulo de reformar todas as postos sanitários. Tanto que esse posto de Paranã vai ser inaugurado por lá. A carteira pode substituir por enquanto até voltar ao funcionamento. Pronto. Então está esclarecido essa parte, né? É porque a gente tem que trazer, né? Nós temos que trazer essa informação que o povo nos pede, né, Gabriel? E eles nos cobram lá fora, e nós temos que trazer para cá, para a tribuna, para chegar até o nosso executivo. Essa questão do posto da saúde do Paraná, infelizmente, é uma realidade de muitos postos de saúde de Passo do Meado. Eu também estive com o pessoal do posto de saúde de Guaíba. Lá a situação é um pouco melhor do Paraná, a gente quer estrutura melhor, mas ainda assim, necessita de muita coisa. Lá no Paraná também, estive conversando com a gente de saúde também, a gente procurou, passou da mensagem que ela fez, que ela fala comigo, mas não estava aqui, falando de situação realmente que eles não estão, digamos assim, adquirindo nem a motivação de ir para o posto. Não tem nada, não tem essa nada, essa é verdade. É caro para o saúde do Paraná. Eu também estive lá, e isso logo no começo da gestão, e de lá para a cabeça que mudou muita coisa. Eu acho que precisa realmente tomar uma providência, porque a situação lá é complicadíssima. Agora, imagine o vereador Marino Passo, que mora duas quadras depois, como é que está o impacto, né? Posto de saúde da cafeteira. Deu? Então, é isso aí, eu queria deixar aqui, não. Essa questão dos postos de saúde, a gente espera que realmente essa informação que o líder do governo trouxe para essa casa de que em breve estará funcionando, a comunidade precisa, nós precisamos disso, de fato. Voltando ao assunto dos trailers que viram maior banco,